cadáver estava exatamente aqui. Olá, eu sou João Aguiar e venho dizer-lhes que na segunda quinzena de outubro, a minha nova editora, a Porto Editora, vai publicar o meu novo romance que se chama O Priorado do Cifrão. Pelo nome, pode-se deduzir já que é uma sátira, mas é também um thriller em que eu tentei apanhar a atenção do leitor a partir da primeira página até à última. Para mais pormenores, poderão ir ao site da editora, www.portoeditora.pt, e quanto a nós, encontramos-nos em outubro.